Thank you.
Somos apenas crianças no fim do Brasil. Mas que meus ardentes são cristãos e usam nosso céu azul. Eu não tô vendo ela aqui, né? Tá bom, né? Ela tá lá em cima. Me ajuda. Ela vai começar. Agora Internacional Camaco, já coloquei também marcando presença e sua turma, sua gatinha aqui na arena do Conjunto Mundo. Isso aí, o árbitro chamou as duas equipes, né? Está explicando a situação, o campo está pesado. É, falando ali com você, com as duas equipes, para que faça uma boa partida. Já foi provado a bola para a equipe, a equipe,
A minha nave um tronco navega mais estrelas entre as palavras.